Bora, bora, bora! É isso aí, galera! Vamos hoje com a delegação colombiana de ciclismo. Eles vão fazer um pedal aí, passeio, só para girar um pouco. E nós vamos aqui dar aquela força. Pelotão vem passando aí, o bloco inteirinho, a seleção colombiana em peso aí, hein? Então aí temos o Vargas aí, o atleta Vargas da Colômbia veio, ele que foi o último campeão pan-americano de contrarrelógio, hein? Eu não conheço o pessoal. Mas vamos que vamos. Vamos juntos com eles. Fazendo aqui a filmagem e também o apoio da galera, hein? Ó, então, esse daqui, ó, é o campeão Vargas aí. Colômbia vem com o time feminino, sub-23 e o Elite. Não sei só se vem júnior, a mulherada veio, tem bastante mulher, acho que vem o time completinho do sub-23. Tem atletas aqui, se não me engano são duas atletas da Colômbia que são, que correm fora, né, correm na Espanha. Vem aí como um dos times favoritos. Então eles não seguem um padrão de bike, cada um com uma bicicleta. Vamos tentar dar o apoio, fazer aquela recepção maravilhosa para eles. Um dos do berço do ciclismo aí. Colômbia que traz inúmeros atletas aí de ponta. Opa! Hoje é só um girinho, vamos pegar aqui só um pouco do giro, tentar depois falar com eles. Ó, já escaleraram aqui, já vão colocar na ponta. Ó. Eles colocaram na ponta, vão dar uma acelerada. Não era para ser muito disso. Não sei se vão separar. Serão dois pelotões, feminino e masculino, eles vão separar? Oi? Aqui se separou, ficou o grupo só da mulherada. Não sei se tá saindo áudio, se puder alguém
dar um feedback aí se tá saindo o áudio. Então, os caras deram uma acelerada aqui, a mulherada ficou um pouco para trás. Aqui eles vão zoando, ó. Mulherada na frente. Vai o Calói e o Preto lá na frente para indicar o caminho. Formou, então separou, ficou um grupo, um grupetinho aqui. Um grupeto não, ficou o pelotão feminino e o masculino. Só controla os dois, porque só ficou as mulheres para trás, tá? E não sabe o caminho. Vamos lá. A rapaziada acelerou. Ai! Deixaram a mulherada ali para trás. Agora vamos. Vamos tentar, galera. Só tô fazendo uma brincadeira aqui, tentando pegar aí o treino da galera da Colômbia. Ó, uma aceleradinha. Uma aceleradinha, já ficou para trás. Já ficou o Peter. Tem alguém pra frente? Tem gente lá? Ó, os dois atletas aí abriram demais. Ó, o salseiro tá feito. É, a galera da Colômbia não veio pra brincadeira, não. Então vamos lá. Ver se eles se juntam. Ó. Bom, galera, aqui é apenas um treino. Ó. Anguila. Nunca havia escutado falar nesse país, anguila. O atleta de anguila trouxe até banana aí do hotel pra... E o meu maior problema, galera, é não saber falar o idioma.
Partiu! Vai sub! Vai sub 23! Dale, dale, dale! Dale, dale! Fizeram uma resenha, aceleraram. Espalhou todo mundo no... Eu achava que era um bloco só de rodagem. Vão fazendo estímulos. Eles que amanhã vão já para São José dos Campos. E daí em diante, o bicho pega. Vamos ver se eu paro ali. Ó. Vamos ver se eu dou uma paradinha, pegar o feminino. Bom, galera, aqui é só um treino. Aproveitar para falar que eu estarei na semana que vem participando aí do Pan-Americano. Não irei filmar, mas estarei lá na organização. Vou tentar fazer entrevista, qualquer coisa assim. O duro é o idioma. Cearense não fala nenhuma outra língua e lasca tudo. Ó, lá atrás vem o bloco feminino. O bloco feminino vem mais controladinho, vem mais correto. Tá ok? Ó, ó. O atleta aqui, ó, brincando de dar tiro. Eita, laia! Ó, pega, estamos, ó, 60. 62 por hora, ele tá dando uns estímulos. Veio pra trás o bloco. Depois vou ver, não sei o nome dos atletas, esse é um problema também. Mas vou dar uma observada em quem vai e quem não vai. Tudo tranquilo, tudo favorável. É, mota dá com pau. Vamos ver se eles tiraram o pé. Olha isso, hein? Que bike que é essa, ó. GW. Bacana, bonita a bike GW ali, ó. Cada atleta vem com a sua bicicleta, não tem um padrão. A equipe provavelmente não tem aí a bicicleta da equipe, né?
Tá emocionado? Opa, ó, o Onofre sempre presente aí nas lives. Um abraço, Zé Cruel. Aí, ó. Então vem aí, ó, os dois atletas na ponta. Estão treinando, vamos dar uma parada para juntar com o bloco feminino. Então, ó, galera, isso está sendo um feito para o ciclismo brasileiro. Ter em nosso país um Pan-Americano é algo absurdamente bacana. Então, isso só faz engrandecer o ciclismo brasileiro. Então, hoje é um treino tranquilo. Lembrando que aqui estão aqui rodando na boa, na boa. Opa, aí ó, Lenão, pode ser, o duro é encontrar. Eu me perdi e fui ajudar dois atletas que estavam juntos. Acabei me ferrando que eu desconectei deles. Mas estamos de volta. Então eles estavam brincando de dar uns tiros, ter umas aceleradas aí.
Vamos lá, paramos um pouquinho. Aqui agora o grupo já se agrupou novamente. O grupo já se agrupou, ficou meio estranho, mas vamos lá. Já tá a galera toda novamente juntas aqui. Cê é louco. Vamos tentar fazer o fechamento. Novamente. Então, galera, às vezes as imagens se atrapalham aqui. Eu tô com a GoPro fixada de uma forma diferente aqui. Aí às vezes a imagem não sai como a gente sempre quer. Cartelo Ivo. Oh, Cartelo Ivo. E o Paulo, aí ó, galera do Rio Grande do Norte, se não me engano, né? Ó, depois irei pesquisar anguilas. Nunca tinha ouvido falar. Essa aí é vista como, é tida como uma das seleções aí favoritas pro Pan-Americano. Temos aí o contrarrelogista. O último campeão Pan-Americano, né? E lá na frente, meu amigo Peter Turbo forçando, forçando para não sobrar. Se não me engano, uma dessas atletas aqui, ela corre na Espanha. Estamos aqui a 50 km por hora. Lembrando que na semana que vem teremos o Pan-Americano de estrada de contrarrelógio aqui no Brasil, aqui em São Paulo, aqui em São José dos Campos. Serão, salvo engano, mais de 40 delegações. Cara, no vidro dos carros eu vi cada nome. Um deles é esse anguilas. Nunca escutei falar nesse país. Não sou um exímio estudante de geografia, mas nunca escutei falar.
para um pouquinho. A gente já volta, né? Calma aí, galera. A gente já volta. Volta já. Vamos só achar um lugar para parar. Vamos ver aqui. Pelotão passou, a gente vai passar e saltar bem lá pra frente. Galera, vem manter uma média. Bom, galera, já vou mais ou menos ficando por aqui. Só vou ir até a entrada da marginal. Então é isso. Esse foi o treino do time da Colômbia. Tinham mais atletas aí do time da Anguilas, não sei como se pronuncia. Então é isso, ficamos por aqui. Vou só esperar fazer a transição ali para eles. Ó, para quem não conhece, ó, Parque Tietê aqui, ó, ciclovia da Zona Leste. Pensa num lugar top, viu? Bom, vou ter que deixar passar batido. Ali na frente a gente para um pouco. Bom, então é isso. Ficamos por aqui. Para não ter problema também, né? Só esperar eles chegarem ali, vão pegar o entroncamento e aí nós partimos. Bem-vindo a São Paulo. É. Vou só dar uma parada aqui. Eles apitando ali, galera. Eu já vou e daqui já me vou para casa. Encerraremos o vídeo. O vídeo de hoje nada foi mais do que para acompanhar a delegação da Colômbia. Estarei nessa semana
lá em São José dos Campos, sexta, sábado, domingo. Vou estar no circuito. É no circuito, nas três provas de estrada, nos três dias de prova de estrada. Vou tentar ir num dia no circuito e vamos que vamos. Bora, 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 que as rodas não podem parar de girar, hein? Olha lá, o grupo já vindo com força, com... Passou, colocaram o ritmo deles agora. Vamos aqui, a gente vai ali, faz o retorno. Sobe, desce e já vamos para casa. São duas voltas, na próxima eles já vão entrar. Então é isso, galera. Ficamos aqui, estamos em São Paulo, marginal do Rio Tietê. Palco aí de inúmeros treinos do pelotão da marginal. Vamos só fazer esse trecho de transição aqui com eles e daqui eu parto para casa. Chegando que tem compromisso com a família. Aí ó, galera de Sertãozinho acompanhando aí a gente. Bom, esse foi um treino. Fizeram uma brincadeira na ida, por enquanto tudo tranquilo. Hã? Diferente, né? Gira fácil. Aí ó, meu amigo Preto, ele que já correu volta do estado, já fez volta, sabe como que se gira. Ali a gente entra, vou fazer o fechamento para eles e partirem. Não vai dar nem, queria fazer uma entrevistinha, mas não vai nem dar. Vamos pegar aqui. Dar uma isolada para eles atravessarem com mais facilidade. E agora partiu casa. Go home.
fechar mais uma vez ali à frente. Então vem rodando macio, eles vêm aqui girando, ó. A brincadeira é só uma. Eles vêm girando no mole a 50 por hora. Sobra? Nem fácil, né? E fácil, né? Ó, então é isso aí, ficamos por aqui e até mais. Ó, o pelotão vai subir e eu vou me embora. Vamos embora, pupa. Nada, tô bebendo não. Bom, galera, ficamos por aqui. Essa semana promete Pan-Americano. Teremos também no domingo que vem os 100 milhas em Pouso Alegre. Teremos também Grand Cup na cidade de Ubatuba. Então, domingão que vem, o bicho vai pegar. Ficamos por aqui, deixa eu ir pra casa, domingão, família me esperando. Como eu sempre falo, faça barba, cabelo e bigode. Tamo junto, seja do bem. Um abraço. Vamos aqui, um abraço, mas nada da comunicação se encerrar. Vamos lá, vamos lá. Comunicação se encerrando. Um abraço, galera. Até mais.